Tego. Muito bem, galera, vamos de Spintares, Mud Runner aqui no meu canal. Eu já vou logo aqui em desafios. Esse é um jogo muito bacana de caminhão. Vamos aqui no desafio consertar e reabastecer. Vamos lá. Vamos dar um ok aqui. Galera, não se esqueça de se inscrever no meu canal aí e ativar o sininho. Se inscreva e também compartilha com seus amigos aí, não custa nada, tá certo? Vamos lá, bora se inscrever, rapaziada. Esse é meu caminhão. Esses troncos aqui, vamos dar uma olhada aqui no mapa. Eu vou ter que sair daqui e vir até aqui, mano. Vamos lá, bora ligar aqui o caminhão. Eu acho que o Elotruck, galera, tinha que ser assim também. Tinha que sair fumacinha do caminhão, tinha que ter lama. Aí sim, mano, aí o Elotruck ia ser 10, velho, ia ser da hora. Vambora, vambora. Rapaz, realmente o caminhão ele tá sem força alguma, velho. Ele tá muito devagar, esse caminhão. E esse aqui também tá quebrado, mano. E esse aqui do lado, ele não tá funcionando. Vamos ver aqui no mapa se tem algum caminhão por aqui. Não tem nenhum caminhão aqui. Ah, tem um aqui. Esse caminhão aqui, ele pode consertar aquele lá, mano. Vamos ver aqui no mapa aqui. Ah, já tá traçado já a rota. Vambora então, vamos pra lá. Tem que consertar aquele caminhão lá com esse caminhão aqui, ele conserta lá. O sinistro vai ser ter que andar aqui, né? Nessa lama braba aqui. Vou ficar atolado aqui, quer valer quanto? Ou talvez não, né? Eu acho que esse jogo Spintares, ele tinha que ser um pouco mais fácil. É, aqui não tem jeito não, mano. Tem que andar na lama. Bora. Aí, pelo menos da lama passamos. Agora eu precisava pegar uma rota melhor pra poder chegar lá. Ah, é aqui, ó. É aqui, mano. Vamos lá.
Beleza, galera, eu mudei aqui. Eu quer dizer, eu consertei aqui o caminhão. Agora eu vou ter que pegar o outro. Agora sim, isso aqui tá funcionando. Vou ligar o motor. Agora vamos até o quê? Dirige até o posto de gasolina. Ah, tá. Eu tenho que pegar gasolina pra botar nesse caminhão aqui. Bah, fala sério, velho. Que trabalhão. Cadê o posto de gasolina? Ah, tá aqui. Beleza, vamos agora até o posto de gasolina, galera. Vamos dar um rolezão aqui dentro do cockpit. Mas eu prefiro andar aqui do lado de fora. Deixa eu dar uma olhada aqui no mapa pra ver aqui pra onde que eu vou ter que andar aqui. Vou virar pra cá. Virar pra lá, isso mesmo. Vamos lá, vambora. Ó, já comecei atolando aqui. Agora sim, agora vambora. Vamos lá no posto de gasolina. Será que eu vou ter que pegar essa pontezinha aqui? Ia ser interessante passar nessa ponte. Não. Não. Vou ter que virar pra cá. Poxa, de gasolina fica pra lá. Então, vambora. Bora seguir aqui. É muita lama, companheiro. É muita lama. Vai, meu filho, vai. Eu vou andar aqui nas beiradas. Aqui evita de eu... De eu passar aqui na lama. E ficar atolado. Pelo menos aqui as partes aqui de cima. Tá dura, né, pra passar. Aí o caminhão fica, pega uma tração melhor, né. Eu vou pelas beiradas, pelas rebarbas. Ai, rapidinho, posto de gasolina aqui, cara. Opa, tem um tronco aqui. Vai, meu filho, vai, vai, vai na fé. Vai, vai na fé, cara, vai. Aí, garoto. Nossa, mas é muita lama nisso aqui. Beleza, beleza, cheguei. Abastecer. Muito bem, abasteci. Agora eu vou ter que voltar lá, mano. Para voltar. Agora a gente vai voltar lá e abastecer aquele caminhão lá. Que tá com aqueles troncos. Porque eu vou ter que levar ele lá pra outra... Vou ter que levar pra serraria, né? Então ele tá sem combustível. Então eu tive que ter todo esse trabalho pra fazer isso. Vamos lá. Mas aqui vai ser rápido. Agora... Aqui é só ir pelas beiradas. Olha como é que ele vai cortando a lama. Ah, sim, não. Ah, tá cortando demais. Olha lá, o caminhão tá ali. Faz um rali, né? Vou parar aqui do lado dele. Beleza.
Eu acho que agora eu abasteci, agora foi. Deixa eu ver aqui. Vamos dar uma olhada aqui no mapa aqui, pra onde que eu tenho que ir. Cadê a serraria, o negócio da serraria aqui, mano? Ah, tá aqui, ó. Tem que vir pra cá. Então eu vou marcar aqui. Pô, que eu tenho que atravessar esse rio aqui, que vai ser doideira, mano. Vambora. Agora sim, o caminhão totalmente abastecido, dá pra gente ir agora. Só que ele... Vamos ver aqui, vamos olhar no mapa aqui direitinho. Opa, eu tenho que virar pra cá. Vambora. Ah, tem uma pontezinha aqui, cara. Rapaz. Vamos dar aquela conferida, isso mesmo. É. Vamos pegar a pontezinha. Ih, rapaz. Ah, não, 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 não. Volta, volta, volta. Caraca, que doideira agora. Bora, bora subir na ponte aqui. Ih, não era pra eu ter passado na ponte, galera. Eu perdi o bônus, dei mole. Esqueci desse detalhe. Não tem problema não, bora.